O PMDB vota a favor dessa medida provisória. Não quero fazer nenhuma discussão com relação aqui o que os colegas senadores da oposição falaram a respeito das dúvidas e desconfianças da publicação dessa medida provisória. Eu, de certa forma, fico também preocupada diante de tantas denúncias com relação às medidas provisórias nessa casa, e isso nos dá, sim, nos dá o direito de desconfiar, o direito de nos preocuparmos com o que pode vir por trás dessa aprovação. Mas eu prefiro sempre pensar e ser otimista que nós estamos votando a favor do Brasil. Essas prorrogações indicam novos investimentos em ferrovias, rodovias e aeroportos. O estado do Tocantins, por exemplo, e o estado de Goiás foram prejudicados com a licitação da Galvão, que ganhou a licitação da duplicação da Belém-Brasília, da BR-153. Porque estava envolvida na Lava Jato, ela não deu seguimento à obra. Então, essa medida provisória, ela dá a condição de solução, a caducidade da empresa Galvão e a possibilidade de uma nova licitação que nós tanto esperamos, que vai de Anápolis até Gurupi, Gurupi Aliança do Tocantins, passando por Talismã, por Alvorada, Figueirópolis, Cariri, e nós estamos ansiosos por isso. Então eu quero crer e pedir a Deus que essa medida provisória seja apenas o interesse público, apenas o interesse do Brasil, e corrigir uma distorção. Porque antigamente, quando em Fernando Henrique foi feito essas concessões, não era a licitação pelo menor preço, era pela maior outorga. E não foi incluído o direito de passagem e também não foi incluído os investimentos. Então agora está se corrigindo essa distorção, acrescentando o direito de passagem, para evitar o monopólio. Então, se a Vale é dona de uma ferrovia, tudo bem, a ferrovia é dela, ela construiu, investiu, mas se uma outra empresa quiser passar por essa ferrovia pagando o preço justo, essa empresa também poderá passar. Isso é o direito de passagem. Não existe a concentração, a reserva de mercado do território nacional no que diz respeito à logística de transporte, senhor presidente. E ainda quero aqui lembrar que os investimentos que não foram incluídos, eles estão sendo incluídos agora. Então, nessa MP, além do direito de passagem, de prorrogar os investimentos dessas infraestruturas, nós também estamos obrigando que cada empresa que for ver prorrogado por 30 anos, ela tem que dar a contrapartida dos investimentos, ou não será prorrogada. Aí terá nova licitação. Então, por isso, o PMDB vota sim, senhor presidente.